Fala, folgados, aqui é o Falcão, mais vamos jogar XCOM 2, mas nós não vamos jogar XCOM ainda, porque eu ainda não terminei de construir o nosso exército. Muita gente se alistou, folgados, mais de 200 pessoas, olha, eu até acho que foi mais de 300. É só contar a quantidade de comentários, quase todo mundo não comentou no vídeo, outra coisa a não ser o seu nome e um apelido, tá? Mas enfim, eu vou colocar 50 pessoas, folgados, porque a gente consegue terminar o jogo com muito menos que isso, se eu não me engano 20. Mas eu vou colocar 50 pra vocês terem alguma chance aí de aparecer na série, tá? No momento eu coloquei 29, vamos contar aqui, vamos lá na piscina dos personagens, eu vou mostrar alguns personagens pra vocês. Eu coloquei só 29, se eu não me engano, faz 3 horas que eu tô adicionando personagem no jogo, folgados. 3 horas, mas por que tudo isso, fô? Porque demora mesmo, porque eu tô editando cada um de vocês unicamente, tá? Eu quero que vocês sejam únicos, diferente um do outro, pra gente poder se apegar ao seu personagem. Porque se for um personagem genérico, ele morrendo e não morrendo pra gente tanto faz, né? A gente pega outro, não importa. Mas eu quero fazer com que a gente se apegue aos seus personagens, folgados. Então é por isso que eu tô demorando bastante. Vamos contar então quantos personagens eu já adicionei aqui no jogo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 no Bianco. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 folgados. Então a gente tira 2, que é o Douglas e o Hector, que já estavam ali, 25 personagens em 3 horas. É porque eu tô demorando mesmo, folgados, porque eu tô editando tudo do personagem, tá? Pra ficar bem único, pra gente se apegar a eles, né? Então vamos lá, vou mostrar alguns pra vocês. Aliás, eu posso mostrar todos rapidinho, né? Vamos começar com o Guilherme Baleia Louca. Foi você que escolheu esse apelido, tá, meu amigo? Eu só criei 2 apelidos, se eu não me engano. Todos vocês colocaram nome, sobrenome e apelido, tudo bonitinho, só pra eu colocar aqui. Então eu não tive que pensar em nada, não tive que ficar lá, ah, o que eu vou colocar, perdendo tempo. Foram só 2, se eu não me engano, foi no Renan, que eu coloquei Rena. E daí teve quem? Não, Atilador. O Atila Nagui, eu não sei como pronuncio o seu nome. Ele não colocou apelido, eu coloquei Atilador. Né, de atirador, só que com L, tipo cebolinha. Bom, enfim. Vamos lá no Guilherme Baleia Louca. Olha só que beleza. Vocês vão perceber também que todo mundo tá com a cor igual de uniforme e arma também. Porque é o seguinte, folgados. Digamos que a gente vá numa missão e um personagem faça uma coisa muito heróica. Esse personagem daí sim, ele vai ganhar uma cor diferente, tá? É como se fosse uma recompensa. Eu posso mudar agora, eu posso colocar várias cores diferentes, etc e tal, mas eu quero deixar isso como um sistema de recompensa, tá? O personagem, ele é normal. Assim que ele fizer alguma coisa heróica, daí sim ele merece, digamos assim, que uma cor especial pra sua armadura ou arma, etc e tal. Então tá aqui, ó. Guilherme Baleia Louca. Simbora. Vamos agora ao Renan. Renan Simas. Olha que beleza. Vamos agora ao Augusto. Augusto Biri Machado. quem mais? João. Eu coloquei... Ah, eu coloquei João nesse também, tá? Ele não tinha apelido, eu coloquei João. Então foram 3 folgados que eu tive que inventar apelido. João Neto, olha só a sua tatuagem de cobra. João, você gosta de uma cobra, meu amigo? Tô fora, hein? Gabriel. O Gabriel parece aqueles pescadores, né? Norte-americanos. Mas eu gostei bastante desse personagem. Ah, Thiago Macho Guimarães. Olha só que beleza, o Thiago Macho de Portugal. Legal o seu cabelo, meu amigo. A gente vai com certeza saber quem é você no campo de batalha, né? Ah, cadê? Marcelo Nimai. Olha só o Marcelo Nimai. Com uma tatuagem azul no braço esquerdo. Fumando um charutão, pá, com cara de bravo. Vamos voltar. Liliana. A Lilian, olha só a Lilian, muito bonita a Lilian, né? Olha só que beleza. 2 brincos de ouro, caramba, levar ouro em um campo de batalha você vai perder, isso daí vai custar caro, hein? Tô avisando já. Vamos lá, quem mais? A amiga da Lilian, ela falou pra eu colocar a amiga dela, só que eu acho que foi mais pra frente. Ah, tá, beleza. Kevin Skull Firmo, olha só. Cara de playboyzão, né, e tal. Só de boa, beleza. Vinícius Avatar Lista, olha só o Vinícius. Será que ele... Oh, eu tinha esquecido que eu tinha colocado essa tatuagem vermelha aqui no braço esquerdo dele. Eu tô achando que ele vai ser um sniper, enfolgado. Um atirador de elite. Mayara, que é amiga da Lilian. Olha só a Mayara. Que beleza, né? Tá usando aqui... Eu não lembro o nome disso daqui, folgado. Como chama? Isso é um piercing, mas tem um nome exato pra isso, eu não sei. Então lá, Mayara Maninha Florencio. Olha que beleza. Mayara Atila, atilador. Também com pinta de playboy, matador. Ah, quem mais? Caramba, tem bastante gente. Walter Jesus, apelido Zé. Olha só o Walter Jesus.
meio que cara de nerd, mas enfim, né? Tá todo mundo bem diferente um do outro. Pelo menos foi o que eu senti na hora de fazer, folgados. Ah, o Bianco. Olha só o Bianco, que beleza. Com uma barbicha. Não é barbicha isso aqui, né? Isso aqui é uma barba. Que só foi feita aqui, enfim. Ah, Bianco, cadê? Davi Picareta Andrade. Gostei da bandana, hein, Davi? Olha só que legal. Ah, quem mais? Débora Lavi. Lavi Halevi. É o sobrenome dela. Olha que beleza, bonita também, hein? Muito bonita. Nós temos que proteger as mulheres desse grupo folgados. Porque, se eu não me engano, são quantas? Deixa eu ver. Vamos contar agora. Ó. São uma. Temos alguma aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis. Mais alguma? Não. Então são 6 mulheres em 27 soldados. 6 mulheres para 21 homens. Caracas. A gente tem que proteger. Fazer o seguinte, eu vou levar uma mulher a cada campo de batalha. Não vou levar todas porque vai que morre todas, né? Daí acaba as mulheres do nosso exército e daí fica triste, né? Poxa vida. Quem a gente tava vendo antes mesmo? Era a Débora, era o Davi, né? Ou era a Débora? Era a Débora. Karina. Olha só, Karina, tranquilona, com um piercing aqui no... Esqueci o nome disso daqui, na sobrancelha. E todo mundo com a mesma cor, folgados, olha só. São as mesmas cores, porque eu falei pra vocês que eu quero aquele sistema de recompensa, né? Os únicos que têm cores diferentes sou eu. E também o King. Olha só, que King? O Hector. Caramba, eu podia fazer o King também, né? Apesar que não, coitado. Deixa o King quieto. Já morreu faz tempo, enfim. Emily, Davi, quem a gente tava vendo? A Karina, né? Emily, olha só, Emily, também brinco de ouro em campo de batalha não dá certo, você vai perder esse brinco de ouro, mas enfim, ficou bem legal também. Cadê? Ana, Aninha, olha só, Aninha ficou bem legal, com o rabo de cavalo, e todo mundo com a bandeira do Brasil, só tem duas pessoas que eu coloquei, um da Rússia e um de Portugal, porque o cara era português e o outro é brasileiro também, só que ele pediu pra colocar da Rússia, enfim. Rodrigo Pentaturbo, olha só o Rodrigo. Cara de mal pra caramba, esse vai ser um guerreiro muito bom, hein? Com certeza, na verdade é assim, folgados, todo mundo começa como rookie, né? E daí é aleatório, se eu não me engano, a escolha de classe. Eu acho que ele vai ser artilharia pesada, não sei porquê, eu acho que ele vai ser artilharia pesada, folgados. Gabriel, Ticofino, eu passei algum folgado? Eu acho que eu passei um monte, né? Calma aí, Rafael Mata. Ah, foi esse daqui que pediu pra eu colocar da Rússia, ó. Foi ele que editou o personagem dele, inclusive, tá? Ele escolheu todas as opções e colocou nos comentários. Colocou também, até, se eu não me engano, a informação do personagem, olha só. Filho de um policial transformado em Advent, que jura matar aliens, olha só que dramático, né? Então tá. Quem mais? Rafael Mata Alien, tá certo. Gabriel Folgado Lourenço. Esse eu copiei seu avatar, cara. Seu avatar tem, parece que um elfo com cabelo azul. Falei, quer saber? Eu vou imitar o avatar dele. Daí ficou assim. Ah, Jackson Congão, Gabriel. Caramba, olha, tô repetindo. Não, volta. Passei. Gabriel Folgado Lourenço. Tá, Jackson Congão Silva. Olha só que beleza. Gostei do boné. Vamos lá, Gabriel Tico Fino. Também ficou bem legal. Tá todo mundo bem diferente, folgados. Pelo menos eu achei. O que vocês acham, folgados? Coloquem nos comentários. Kennedy. Olha só, com piercing labial, né? Beleza, né? O cara curte fazer o quê? Mas enfim, então eu achei que os personagens estão bem diferentes uns dos outros. Eu acho até que se você colocar mais que 50 personagens, daí eu acho que é difícil você não começar a repetir, tá? Tem bastante opção, mas é difícil você acabar não repetindo, tá, folgados? Então é por isso que eu também não quero colocar mais que 50. Se der, eu coloco mais, mas caso contrário vai ficar 50. Então, é isso aí, folgados. No próximo episódio eu garanto pra vocês que a gente vai jogar de verdade esse jogo. Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, comenta, favorito, compartilha no Facebook, dá um joinha pra dar um suporte no canal. Joinha e favorito são os mais importantes, são os que divulgam esse canal. Se você não é inscrito, se inscreva pra ver os próximos vídeos que vem por aí. Eu espero que vocês estejam tendo uma boa manhã, uma boa tarde, uma boa noite, dependendo do horário que você está assistindo. E até a próxima. Falou, folgados! Larari, olha só.